seu lixo. Você é esqueleto de merda. Mano, quem que é o Vitão que tá falando? Esse esqueleto bichinho, hein? Merda. Bora, Vitão, mano. Bicho do caralho. Tá, esqueleto véio. De merda. Vocês estão onde? Nosso time tá onde? Eu tô refilando, vou voltar. Parou, moleque. Cala a boca aí, o merdinha chorão do caralho. Tá onde? Tá onde? Ai, eu morri no joguinho, vou chorar pro líder. Ai, esse líder, chorão do caralho, filha da puta. É líder do global, seu merda. Eu não sou líder, não. Tu que é, fala dos... Random ruim, chorão. O cara chora pra porra. Tem que tirar esse cara do time aí, tá ligado? Ô, Adrianinho, tem que tirar esse cara do time que vai chorando aí quando morre. Ah, fala pra tirar mesmo, seu ruim do caralho. Aí fica para sem time então, e depois velho. Chora. Meu Deus, cara. This is my favorite part.